Dia. Seja bem-vindo ao nosso evento relacional Dias da Bricolagem, no seu segundo dia. Espero que tenha gostado do primeiro dia. Hoje vamos continuar a ter demonstrações de produto, momentos que eu faço, workshops da casa. Por isso, acompanhe aí no nosso Instagram e no Facebook do Romerlan Portugal. Hoje é um momento um pouco diferente, é um Repair Café com o Rafael e o Carlo. Rafael, bom dia. Bom dia, Carlo. Tudo bem? Rafael, quem não acompanhou aqui a Green Week, consegue explicar um bocadinho o que é o Repair Café? Olha, o Repair Café é um evento relacional, parecido com o vosso, mas o que é que consiste? Basicamente, somos voluntários que vamos reparar coisas, vamos ensinar a reparar. É um evento mensal, mais ou menos, e começou na Alemanha, na Holanda, já há alguns anos, e começou com uma holandesa que achou que realmente deitamos muitas coisas fora. O movimento na Alemanha, na Holanda, está muito desenvolvido. Aqui começou connosco há 5 anos, já há mais de 1000 repairs café no mundo, aqui em Portugal que fomos o primeiro, estamos a começar a lançar umas sementinhas. E o que é que todos os repairs cafés fazem? Vamos tentar lutar contra deitar coisas fora que podem ser reparadas, ou seja, nós vamos ensinar as pessoas que realmente deitar coisas fora não faz muito sentido. Hoje vamos estar aqui mais numa área que é a carpintaria, neste caso a estufagem até, de alguma maneira, mas nós reparamos mais, até são eletrodomésticos e outras coisas, bicicletas. Mas, sim, o que aparece muito mais é muito mais artigos eletrónicos. Eletrónicos. Aqui é para dar uma segunda vida aos seus artigos. É um bocadinho isso. Exatamente, muitas vezes eles têm uma coisa muito pequena que está estragada, as pessoas deitam-nos fora. E às vezes são reparações que custam 50 cêntimos. É uma borracha, por exemplo, máquinas de café, já o disse várias vezes. É um clássico. Nós somos do Ripper. Ah, porque é que é Ripper Café também? Porque geralmente. Ripper Café é Lisboa, né? Porque é o nosso em Portugal. Lisboa. Sim, temos mais. Nós somos do Ripper Café Lisboa, embora tenhamos lançado alguns, ainda tivemos há 2 semanas em Cascais também, num evento, também os ajudamos e tentamos ajudar sempre este movimento a acontecer mais. Isto só existe por causa de voluntários, como o Carlos. O Carlos é voluntário, eu também sou voluntário, mas todos nós somos voluntários nesta causa. Ou seja, temos uma rede já relativamente grande de voluntários que vão ensinar. Hoje vai ser realmente não estamos a arranjar, vamos dar uma nova vida. Ou seja, o Carlos pode explicar um bocadinho o que é que vai acontecer. Sim. De alguma maneira. Aqui, por exemplo, dentro do Repair Café, o que é necessário para ser voluntário? É só vontade de ensinar a reparar. Porque nós. Hoje não vamos ser exatamente um Repair Café, geralmente vem alguém que vem com um objeto ter connosco para o reparar. Hoje posso fingir que sou eu a trazer o banco ao Carlo e o Carlo vai-me ajudar a reparar. Ou seja, o Carlo vai ensinar-me para eu depois poder reparar em casa outras coisas. Portanto, no fundo, nós queremos é que as pessoas deixem de ter medo de mexer nas coisas. Por mão à obra, né? Mão na massa. Portanto, mão na massa. Basicamente é isso que o Carlo vai estar aqui um bocadinho a tentar interagir. Porque, por exemplo, esse evento em Cascais que aconteceu, qualquer pessoa podia levar a sua máquina. Exatamente. E se eu quiser ser voluntário, posso inscrever-me? Portanto, há 2 maneiras. Um voluntário que saiba, por exemplo, reparar alguma coisa, pode-se candidatar, manda-nos um e-mail para nós. Nós recebemos e no primeiro evento, o voluntário vai estar a ver um bocadinho e, se quiser, entra. E nós, às vezes, até temos voluntários, que são pessoas que levam coisas para reparar. Ficam tão entusiasmadas, voltam outra vez, vão para o outro lado, né? Aprendem e depois começam a fazer. Temos vários que são assim. Isso é que é a parte engraçada. Carlos, voluntário, certo? Sim, voluntário. Como? Já há quanto tempo? Já há muito tempo. Depois 4, talvez. 4. Eu fui na sua. Qualquer coisa. 5. Nós já temos 5 anos, já tens quase 5 anos. Como é que tiveste aqui este gostinho? Ou como é que descobriste o Repair Café? Como é que ficaste voluntário? Sim. Podes contar um bocadinho também? Sim, posso explicar um bocadinho. Eu gosto de reparar coisas, é verdade. E gosto também de transmitir os conhecimentos que tenho. E é um bocado frustrante para mim perceber que há pessoas que com muitos poucos materiais, e eu vou explicar, vou mostrar isso aqui neste ótimo, momento. Ótimo. Consegue-se reparar as coisas e depois as pessoas ficam com algum receio ou então avançam e depois fazem as coisas um bocado atabalhadas. Acho que se está a perder um bocado em Portugal este saber fazer é nesse sentido também para combater esta falta de conhecimento que existe. Por outro lado, eu estou alinhado com a posição do Circle Economy e do Repair Café. Acho que nós vivemos numa sociedade de muito consumo. E eu pessoalmente não gosto nada de não utilizar as coisas até o fim da sua vida útil e depois, quando a sua vida útil acabar, tenho essa consciência que as coisas devem ser recicladas, devem ser reutilizadas no máximo possível. E no caso, o que nós vamos fazer aqui neste momento é dar uma nova vida
algo que já existe, algo que já existe, deve ter provavelmente uns 60, 70 anos. Uhum. Vamos dar uma nova vida e neste momento vamos trabalhar na estufagem. Vou reutilizar produtos que são restos de outras coisas que fizemos. Vou mostrar umas técnicas simples que qualquer pessoa que vai estar em casa vai perceber que não é nada complicado o que eu vou mostrar aqui, portanto, qualquer pessoa pode fazer isto. E é só neste momento, é só dar aqui os passos necessários para fazer essa parte. Porque isto aqui, o Repair Café entra muito na parte de economia circular, digamos, que é para também dar aqui uma segunda vida aos artigos, perceberem também lá em casa como é só tirar para o lixo e comprar um novo, pois também certo. Às vezes as coisas também são baratas demais, digamos, e existe esse facilitismo. E muita parte também da imagem, certo? Às vezes porque os artigos ficam um bocadinho danificados, às vezes não é a melhor imagem, e hoje em dia estamos muito focados na imagem e se calhar não é o essencial. Sim. É mais trabalharmos aqui na parte mesmo ambiental e na sustentabilidade, não é? Sim, é isso. Carlos, vamos a isso? Pronto. Eu vou só explicar, portanto, o que nós vamos preparar, isto é um pousa-pés, um pequeno banco, que já existia. Sim, pode existir um banco dos nossos avós, imagina, algo assim mais exatamente. Antigo, sim. Que temos que querer recuperar. Que tem este forro, que é, na minha opinião, feio. Também, sim. Eu não gosto muito. Eventualmente já nem ser o original. Sim. E o que é que nós vamos fazer? Nós vamos retirar o forro. Eu já tenho aqui alguma parte feita, porque isto é alguma... Tem que mostrar aí a parte de baixo. A parte memorizada. Ah, a parte de baixo. Eu tinha aqui... Isto tinha uma capa de proteção, ou um pano em linho branco, que eu já retirei, que já estava podre. Já expus esta parte e vou tirar as taxas. Ou, neste caso, são pregos que são curtos e de cabeça larga. Vou reutilizá-los, neste caso, ou vou utilizar outro material. E o produto final? Nós queremos... É chegar aqui. Ok. O que é que... Eu aqui escolhi não pôr... Não ferrar esta parte de baixo, para deixar esta parte exposta, porque acho que é um bom pormenor, na minha opinião. O que é que nós fizemos aqui? Nós não só trocamos o estofo, mas também renovamos os pés, que, como podem ver nesta, por exemplo, que está muito mais clarinha. Nós vamos utilizar como renovador, vamos utilizar uma cera de antiquário, de cor já do carvalho que nós estamos aqui a utilizar. Se utilizássemos um produto com verniz, íamos utilizar um restaurador. Mas podemos falar... Sim. Estás à vontade. Só para quem está a acompanhar, qualquer momento podem colocar as suas questões. Nós estamos aqui em direto e podemos responder, por isso. Alguma dúvida, coloquem as questões, nós respondemos aqui, sem qualquer problema. Portanto, eu vou começar por utilizar simplesmente... Para trabalhar. Sim, pode ser assim. Vou utilizar simplesmente chaves de fenda para levantar os pregos. Também poderia utilizar turquesas, que tenho... Está aqui, por exemplo, uma turquesa. Mas é relativamente simples, portanto. Como podem ver, o que está aqui por baixo é uma esponja que ainda está em bom estado, portanto, é reutilizável. E vou se começar tivesse por... também, podíamos substituí-la. Se não tivesse, podíamos substituí-la. Exatamente, podíamos substituí-la. Provavelmente seria um bocadinho mais chato, porque estas esponjas que estão aqui não têm a mesma espessura em todo o lado. Pois. Pronto, neste caso, curvatura. Sim. Portanto, agora o que simplesmente vou fazer, e agora deixo-te falar um bocadinho, sim. Enquanto vou estar aqui a... Sim, o Carlos neste momento está a fazer isto com uma chave. Isto tem a ver com que os pregos têm a cabeça já muito metida para dentro, não é possível tirar já com a turquês. Portanto, assim fica com um espaçamento que vai permitir depois puxá-lo. Aqui acabamos por não querer, vamos querer substituir, sim, por isso também podemos ser um bocadinho mais agressivos, não é? Esta parte sim, exatamente. Portanto, esta parte não é propriamente uma parte muito preocupante. Neste caso nem sequer está colada, às vezes os tecidos levam cola e depois são pregados, neste caso está só pregado. Isto é uma espécie de um vinil, eventualmente este não é mesmo o original, ou seja, nos anos 60 não me parece que existisse isso. Já foi substituído. Já foi substituído. Estamos a dar quase uma terceira da vida. Isto já é a terceira, versão, porque isto está aqui em...
tudo o que está aqui tem um ar muito mais antigo do que propriamente o... neste momento a fazer. A propósito, há bocadinho do que estava, o Carlos estava a dizer, das várias vidas que estamos a dar às coisas e do âmbito do Repair Café e da economia circular, realmente é isso. Ou seja, nós tentamos reparar, mas dar também uma nova vida também é um dos erros, dos 13 erros, reciclar, reutilizar, e este seguramente não é reutilizar, é, neste caso eu diria que isto é mais um reparar, Carlos. Reparar, podemos considerar que isto não estava bem reparado, é um reparar de novo. Eu entendo isso dessa maneira, mas isto é um bocadinho livre. Eu acho que vamos fazer qualquer coisa mais próximo do original do que estava. Há pouco o Carlos dizia que muitas vezes apanhamos reparações, e muitas vezes em carpintaria, reparações que são mal feitas, ou seja, são feitas por curiosos. As pessoas têm boas intenções, fazem as coisas, mas elas depois ficam mal feitas, muitas vezes. Por exemplo, colam, por exemplo, madeira com cola de contacto. Já aconteceu aqui fazermos essa demonstração e depois precisamos de atirar e voltar a pôr. Por exemplo, cola é sempre cola de madeira, não é? Acaba complicar mais a situação madeira, do sim, que às vezes e muitas vezes há a reparação da reparação. Acontece o mesmo nos eletrodomésticos, às vezes, mas muito pouco. Ou seja, exatamente as pessoas não se aventuram muito a fazer as coisas, mas às vezes aventuram-se e não é bom. Neste caso, a carpintaria, vamos ter que também ter alguns cuidados. Neste caso, o que estamos a fazer não é propriamente perigoso, mas há ferramentas que são levemente perigosas. Levemente a favor. É a favor, não é? Muitas vezes os terreiros, os carpinteiros, muitas vezes têm pequenas feridas. Portanto, temos que ter algum cuidado. O Carlos não está a usar nenhuma ferramenta de proteção, nenhuma EPI. Penso que não é necessário para esta situação. Sim. Mas é preciso perceber que as mãos também sentem. Não é? Claro. Portanto, claro. Na marcenaria, geralmente, não se utiliza muito. É muito ali o toque. Deixa-me só dar um apontamento, só para dizer que, conforme eu vou retirando as coisas, vou vendo como é que elas estão feitas para tentar seguir os mesmos passos. Eu vejo como é que ele está aqui a ser fechado, como é que ele está aqui a fazer a dobra. Portanto, é só mais nesse sentido. Ok, depois quando colocares a nova, conseguiste ter uma noção de como é que estava a anterior. Sim, não é? sim. Também temos aqui uma questão, se calhar, até... Que artigo posso usar para o enchimento? Porque as cadeiras começam a ficar sem altura na zona do assento, que acontece bastante. Sim. Algum artigo em específico que possam usar? Seria esponja. Seria uma esponja de alta densidade. Uhum. Eu, por acaso, acho que vocês são capazes de ter aqui também essa esponja de alta densidade. Podem cortá-la com uma simples tesoura, por exemplo. Depende da altura, mas sim, como sim, a tesoura pode dá. Pode ser um processo simples com a tesoura. Sim. Precisa ali algum jeito, não é? Para sim. Fazer também a curvatura. E depois é cortar, é colar sobre o sítio com um cola de contacto. Uhum. Uma cola não muito abrasiva e já está. E fazer o corte dessa forma, portanto, não é nada muitas complicado. Muitas vezes para fazer, se for algo com uma curva muito grande, se conseguirem ir a um sítio onde haja um fio quente, um corte por fio quente. Por exemplo, nós começámos o Repair Café no Fab Lab Lisboa, que é um espaço, por exemplo, tem uma máquina de fio quente, por exemplo, e ela permite cortar, portanto, esponjas com um fio que é um fio aquecido e pode fazer muito essas bom. Formas. Deixa-me ver, temos aqui se já. Quiserem ir uma sessão aí, também podemos ajudar nisso. Nós temos meio uma turquesa. Sim. É mesmo uma turquesa, certo? Sim, temos uma turquesa, embora as turquesas clássicas são mais compridas e têm também... É a mesma questão que... É colocar a mesma questão de... Sim, ser a mesma turquesa. É uma turquesa, mas as antigas são capazes de reconhecer porque são mais compridas e têm nestes aqui lados aqui... Mas são um bocadinho mais profissional. Sim, mas têm uma zona que é parecida com... com o martelo, com a parte de trás do martelo. Temos aí a nossa caixinha de ferramentas. Sim, portanto, em que ajuda-nos a tirar os pregos. Sim, aqui nem sempre conseguimos ter a ferramenta própria, sim, não é? Sim, às vezes sim, temos sim. Um bocadinho a improvisar, isso também faz parte do Repair Café. Sim, sem dúvida. Muitas vezes não temos ferramentas e temos que as inventar mesmo durante a... durante a própria reparação. Uma delas é muitas vezes...
O parafuso. Parafusos que têm cabeças muito complicadas. Sim. E nós podemos não ter a chave certa, embora tenhamos um jogo de chave já bastante grande ao longo dos tempos, e encomendámos mesmo chaves especiais para alguns tipos de equipamentos. Às vezes aparece lá um com um parafuso da marca. Porque as marcas fazem isto, muitas vezes, principalmente de eletrodomésticos e de... São parafusos de segurança, quanto muito. Dizem isso, não é? São segurança, segurança para eles, ou seja, para não se serem abertos. Muitas vezes nós temos que fazer alguma coisa, ou seja, por exemplo, derretemos um plástico, acertamos e depois ele fica moldado e depois com isso se for um... Há certos artigos que às vezes são feitos, quase construídos para não serem reparados, não é? Às vezes essa problemática. As máquinas de café, por exemplo, muitas delas, de várias marcas, que elas são quase todas feitas no mesmo sítio, curiosamente, têm uns parafusos que são ovais. A cabeça é oval. Portanto, quer dizer, se fosse redonda, não era possível, não é? São ovais. Portanto, temos que ter qualquer coisa onde encaixe um oval para desapertar. E as primeiras vezes, agora já temos chaves ovais, mas as primeiras vezes nós, para tirarmos aquilo, usávamos uma caneta Bic. Bic cristal, sim. Era uma Bic cristal, derretíamos a ponta, carregávamos aquele, okay, que é muito rijo, ficava encaixado, depois rodávamos e tirávamos. A marca, se calhar, não sabia que nós fazíamos isso, mas pronto, entretanto, já há chaves assim. Portanto, é uma coisa que tínhamos que inventar num momento. Bem, como estamos aqui no Ripper Café, não é verdade? O que é que costuma haver num Ripper Café? Um cafezinho. Exatamente, um cafezinho. Na Greenwick não tivemos, mas eu prometi, por isso hoje temos aqui um cafezinho. Deixem-me só ouvir aqui chegar. Obrigado. Ora, aí está. Muito obrigado. E temos aqui os nossos cafezinhos. Obrigado. Carlos. Obrigado. Eu bebo sem açúcar, por isso. Carlos, como está? Sim. Então, eu é que sou. Tu é que estás a beber o açúcarzinho. Pronto, o que eu percebi no Ripper Café, bebe um cafezinho, tem lá também às vezes uns bolinhos. Exatamente. E é esse convívio que vocês também querem criar, certo? Como é um bocadinho, a nossa lógica é um bocadinho ambiental, nós tentamos, é um bocadinho, não é, totalmente, tudo o que nós fazemos tenta ser, de alguma maneira, sustentável. Uhum. Tentamos arranjar café sustentável. Esse café fazer, é caro. Tentamos não fazer tudo. Ah, obrigado. Já arrumo. Sim, sim. E tentam sempre criar este ambiente. Vocês recebem muito famílias, por exemplo? Recebemos até já pessoas que são mais ou menos habituês, tipo famílias. Já tem a vossa família também. Exatamente. Para além dos voluntários serem já uma família, o que acontece também é que há pessoas que são habituês e vêm com os seus familiares, às vezes, com alguma regularidade, aos nossos eventos. Ou seja, imaginem, traziam uma torradeira, na próxima vão trazer uma varinha mágica. Pronto, tem lá coisas e estão trazendo, às vezes. Já começam a procurar artigos para os miúdos trazem brinquedos, há de tudo. Também tem muito brinquedos? Não temos muito, porque realmente o que é mais focado é, sem dúvida, eletrodomésticos. Geralmente nestas edições, tipo de Natal, mais próximo destas alturas, dizemos que também fazemos isso. Mas se aparecerem, fazemos. Não há tanta procura para brinquedos. Okay. Mas fazemos. Mas não tem muito as crianças. Mas já sentem que começa a aparecer crianças, por exemplo, a criar um bocadinho este gosto também nos mais novos? É fantástico. Os miúdos são adeptos totalmente. Porque eles gostam naturalmente de fazer isto. Eu lembro nem pequenos, montava os meus brinquedos todos para ver como é que funcionavam. Quando há qualquer coisa que não funciona, eles trazem e estão a desmontar. É uma alegria, porque nós vamos das ferramentas e dizemos como é que se desmontam. Então, eles estão a desmontar. É incrível, ou seja, trazem de tudo, desde cubanos, de coisas um pouco mais recentes, tipo games e coisas assim, trouxeram já pianos, teclados, brinquedos, carrinhos, coisas, pilhas que não funcionam. Às vezes são coisas tão simples, como pilhas que derramaram e coisas assim, que não funciona, mas é só desmontar um bocadinho, limpar, fazer umas coisas, montar de novo, há uns fios que soltam, vê-se facilmente os brinquedos. Eles ficam super entusiasmados. Mesmo às vezes a nível de loja, às vezes mesmo devoluções ou reparações, às vezes só limpeza, só aquela limpeza básica, sim, de uma máquina elétrica, por exemplo, e a máquina já está a funcionar. Ou seja, é muito aquela manutenção, às vezes, que não é feita. Não é feita, as pessoas não sabem fazer e também a marca não diz como fazer. Muitas vezes o acumular de pó realmente origina de problemas, ou mecânicos ou elétricos, e às vezes é mesmo só desmontar, sei lá, há relativamente pouco tempo havia um desumificador que não funcionava e as pessoas descobrimos o que é que poderia ser e andámos todos a ver e não descobrimos o que era. No fim, quando se montou, estava a funcionar e tipo, ok, pronto, era realmente só sujidade que nós limpámos tudo e voltou a funcionar. O Carlos esteve agora aqui também, tiveste aqui a tirar os pontos, não foi? Vamos dizer que sim. Dizer que sim, porque isto é uma reutilização. Sim, é uma reutilização. Aqui estás a reutilizar também um tecido que, exatamente, que tinhas. Sim, isto foi um tecido de um toldo que mandámos fazer para uma zona de estar exterior,
portanto, é um tule que é relativamente grosso e resistente. Resistente ao material, muito bem. Sim, que, e que quando eu vi isto, achei que podia utilizar em algum produto. Deve ser as sobras, portanto, fizeram a instalação do toldo sim, e sobrou este material. Sobrou este material. Se não tivesse este material, obviamente também teria ido à procura de algo que pudesse utilizar. Mas iria à procura de um material desta natureza, ou seja, um material com alguma resistência. A intenção que eu quero utilizar isto é para os pés, não é? Portanto, e ficará mais ou menos com este aspecto. Aqui à medida, ok. É, portanto, o que eu acredito muito no karma, acho que temos aqui algum karma. E aqui o que aconteceu foi, eu tenho as dimensões corretas que eu preciso para fechar. Foi feito para aí. Foi feito para aí. Sim. E muitas vezes acontece nas pequenas situações que sim. Não ficar ideal. O que eu tive, portanto, eu tenho estas cores. Sim, sim. Tinha também mais opções. Por acaso tinha mais opções, mas eu prefiro esta cor, acho que fica melhor. Portanto, é esta alteração que nós vamos fazer. E esta acho que sujava mais, pronto. Mas no fundo a intenção é reutilizar o material que iria ser colocado no lixo, sem qualquer utilização. Na altura, quando eu guardei isto, que já foi há uns 2 ou 3 anos, não tinha ainda noção do que eu queria fazer. Mas pronto, já está aqui a utilização. Espetacular. Vamos fazer. Agora o que. E fica logo, menos aqui a parte de cima, fica logo um banco exato. Completamente diferente. Exato, fica logo com um banco agora, completamente diferente. Agora, como é que é aqui a aplicação? Como é que é a aplicação? E o que eu vou fazer, nunca ninguém me ensinou, foi aprendi vendo como é que estava feito. Uhum. E fazendo novamente para trás. Ir, porque é normal, ao início vamos errando, né? E vamos sim. aprendendo. É um bocadinho também esse o vosso conceito, né? É um vamos bocadinho ali testando, às vezes algumas coisas. Sim. Às vezes uma outra máquina, se calhar, não funciona, mas fica para peças e tudo, né? Também joga um bocadinho dessa forma de sim, aproveitar. Sim, sim. Sim. Obviamente que eu tenho alguns conhecimentos de marcenaria, porque fiz alguns cursos no meu tempo livre. Boa. De marcenaria. O Rafael, quando eu comecei lá no Repair Café, colocava-me sempre a eletrónica, eu reparo muita coisa de eletrónica, mas isto é o meu hobby para um bocado distrair a minha cabeça. Descontrair-se, não é? Exatamente, sim. A questão do carro tem mais a ver com eletrónica, isto realmente tem mais a ver com o teu tempo livre. Pronto, são dois vertentes. O carro, no fundo, é sempre voluntário para as duas áreas, não é? É verdade. E se por acaso houver é marcenaria, se houver marcenaria... Prefere, não é? Sim, se houver marcenaria é uma atividade que me dá mais gozo. Mas, por exemplo... E temos menos voluntários também, é um facto. Temos menos voluntários, sim. Mas, por exemplo, uma coisa que nós já reparamos, e algumas cadeiras foram já reparadas no Repair Café, aqui inclusivamente, e demonstrei como é que se podia fazer estas reparações. Também tive casos em que, por exemplo, numa televisão eletrónica, uma televisão flat screen grande, em que não funcionava, nós simplesmente abrimos, tiramos o lixo que estava lá dentro, a poeira, passou a funcionar. Muitas vezes é processo simples, não é? Sim, processo simples. Pronto. Vamos a isso. Então, vamos a isso. Rafael, se me quiseres ajudar. Para ajuda, não é? Sim, tentar tirar aqui estes fios. Estes fios todos. Portanto, isto foi... Muito dentro do vosso conceito, não é? Foi quem leva também o artigo ajudar. Ajuda, exatamente. Participar sempre, tentar ao máximo que as pessoas participem. Portanto, no fundo, estes pontos todos que foram Existe tirados. Algum limite de tempo? É, ou... nós temos, os nossos eventos geralmente duram 3 horas, não necessariamente, não é uma obrigação do Repair Café, mas o Repair Café Lisboa estabelece os eventos terem 3 horas e 3 horas correspondem a 3 reparações. Uhum. Ou seja, o cálculo que nós fazemos quando aceitamos as pessoas para virem ao Repair Café tem a ver com o número de voluntários que temos. E tem a ver, obviamente, com o que cada um sabe fazer. Por exemplo, se só tivermos o Carlos para reparação de objetos mais de carpintaria ou de marcenaria, nós iríamos só pôr que nessa edição só teríamos 3 reparações. 3 reparações Pronto. Dentro dessa área. Agora, o que acontece é que nós pedimos sempre para as pessoas nos dizerem, por antecedência, qual é a peça que vão levar. E nós também podemos calcular que, afinal, vai haver uma que vai demorar bastante mais tempo
E se o Carlos assim decidir, não é? Até podemos decidir só reparar duas, ou podemos reparar quatro. Temos que gerir um bocadinho o tempo e as expectativas das pessoas. Nós, quando começámos o Repair Café, aceitávamos qualquer pessoa podia aparecer durante o evento e continuar a ser, agora durante a pandemia deixou de ser, um bocadinho, claro, mas qualquer pessoa poderia aparecer, aparecer lá sem avisar o que é que vinha, o que é que iria fazer. Neste momento, ou seja, passado alguns meses, nós reparámos que era impossível ser assim, porque tínhamos tantas pessoas a ir ao Repair Café que passámos a ter um formuláriozinho online, okay, em que as pessoas preenchem e dizem que objeto é que vão levar, para nós, de alguma maneira, conseguirmos acertar os objetos com os voluntários do tempo. Já têm a começar a ligir um bocadinho o tempo. Por exemplo, nós também temos costura. E se nós não tivermos, só tivermos uma pessoa na costura, pronto, só podemos fazer três peças. Agora, se a pessoa disser que, por exemplo, quer aprender a fazer bainhas e não sei o quê, se calhar isso demora só meia hora e se calhar podemos aceitar quatro em vez de três. Mas pronto, isto está sempre dependente do que as pessoas escreverem, de alguma maneira. Mas, por norma, é exatamente, cada voluntário tem três objetos para reparar e ensinar. E muitas vezes vocês não conseguem reparar as máquinas. Sim, sim. Reparar tudo. Não? Não conseguimos reparar tudo. Nós não somos um serviço de reparação. Isto é muito importante que seja dito. Ou seja, nós não queremos tirar o que já desapareceu, praticamente o nosso tecido. Sim, sim. Reduziu bastante essas áreas. Quase que já não há ninguém a reparar, porque as marcas assim o quiseram, de alguma maneira, fazem para as coisas não serem reparadas, para comprarem de novo. Nós lutamos um bocadinho contra este consumismo, e por isso estamos ligados ao Circular Economy Portugal. É uma associação e o Repair Café é um dos seus polos de ação e promoção também no resto do país. Agora, no fundo, o que pretendemos é que não... Eu vou utilizar... Vocês não querem roubar aqui o trabalho. Às vezes, calhar, procuram essa ajuda. Sim. Por exemplo, há pessoas que são profissionais, mas estão connosco como voluntários. Ótimo. Pode existir, por exemplo, uma máquina, e muitas vezes aparecem, por exemplo, imaginem uma televisão, já nos apareceu lá, sei lá, o Carlos estava a falar de um flat screen, mas às vezes há coisas que não são reparadas. Mais um bocadinho, para já aplicar aí com o agrafo, é isso? Eu acho que sim, eu vou fazer o agrafo só para ser mais rápido. E depois podemos mostrar como é que também faz. Sim. Uma coisa que eu já tinha tido no outro banco, e neste banco vou ter também, é como a lona estava vincada já há muito tempo, eu vou ter que depois utilizar, se calhar, um ferro de passar a vapor. Vou ficar com um bocadinho de água e... Sim, sim, sim. É. E pode-se fazer já a cola montada. Portanto, eu vou simplesmente montar. Eu vou utilizar os agrafos só porque é mais rápido. Depois também podemos mostrar como é que é com os pregos também. Sim, porque podemos mostrar. Já tem alguns efeitos e tudo que podem ficar bem no banco. O que o cara está a fazer aqui é uma dobra, é quase uma bainha para isto ficar mais... para não rasgar, de alguma maneira. Ou seja, há que dobrar... portanto, não é diretamente o limite do tecido, ele faz uma espécie de bainha para fazer dar mais resistência. É isso. Isto faz tanto com o grafo como se faz depois com o prego. Sim, o prego, se eu tivesse a utilizar o prego, era tão simples quanto... É, exatamente. Pregar aqui, sim, mas o agrafo é muito mais rápido e faz o mesmo serviço. Pronto, o prego é o tradicional, o agrafo é o normal. Se estivesse à vista, ou seja, muitas vezes este tipo de estufagem vê-se o prego, porque é um elemento decorativo. Pois é isso, porque alguns já têm esse elemento decorativo. E às vezes podem ser complemento. Exatamente. Eu tinha reparado nisso, às vezes alguns podem ser quase complemento. Exato, e há muitas peças que são assim. Este, como é um design anos 50, anos 60, ele é limpo, mas se fosse um pouco mais antigo, não é? Não sei se conseguem ver aqui. Posso abrir? Podes utilizar à vontade. Tens aqui a tesoura, se quiser. Depois para mim dá mais jeito. Portanto, estes aqui são mesmo o prego de estufagem clássico. Muitas vezes vai aqui de lado, não é? Até fica à vista. Fica à vista e é bonito. Às vezes colocam à vista porque é bonito e dá... É bonito e tem realmente uma função. E acaba por ter um acabamento muito bom e trancar bem, porque ao contrário do agrafo e ao contrário do prego, o prego de cabeça também funciona da mesma maneira. Este tem uma área maior de... para agarrar o tecido, ou seja, imagina que por acaso estávamos a fazer isto com pele, não é? Isto vai agarrar melhor a pele, porque... Tem uma área maior. É uma área, é um círculo no fundo que vai
morder toda a pele, uhum. vai agarrar melhor. Também pode ser usado por baixo. Neste caso, como é um tecido mais recente, eu penso que ele terá aqui algum um bocadinho de sintético nisto, não tem? Claro. Sim. Isto é porque é algodão e sintético ao mesmo tempo. São não ia fazer grande diferença, mas... Não ia fazer grande diferença. Sim. Agora, se nós quiséssemos pô-lo aqui, ele até podia ser agrafado por trás, para ficar com o acabamento, pronto, esta parte fica escondida, podemos agrafá-lo de uma maneira para ser relativamente rápido e depois íamos dar o acabamento aqui à volta com estes. Eles são sempre pregados, a parte que se vê, mas há depois sempre uma parte que não vamos ver que vai estar metida ou feita numa dobra por dentro. Neste caso, não é o caso. Isto é mais utilizado muitas vezes em pele. Mais para peles e isso. Mas também pode ser usado em sintéticos e algodão também, não? Carlos, estás aí a fazer a mesma dobra que existia, certo? Sim, um estou a tentar. Como se estivéssemos a embrulhar um presente. Sim. O que é que eu... este primeiro passo que eu estou a fazer agora é só a preparação deste lado, mas no outro lado eu depois tenho que ter cuidado a esticar bem a tela. Portanto, mas devemos esticar bem ou é necessário às vezes até ficar aí com uma pequena folga? Neste caso eu vou pedir para esticar bem. É sempre para esticar bem. Sim. É depois a espuma vai fazer, porque se não esticar bem depois já não há maneira de esticar. Pois. Se nós não esticarmos bem, nunca mais vamos conseguir esticar, quer dizer, podemos tirar outra vez os agrafos e voltar a fazer. Sim, mas Sim, e os agrafos, a vantagem também dos agrafos nesse aspecto é que me permitem fazer isto facilmente, tirar os agrafos. Inclusive, há ferramentas específicas. É mais fácil depois, se quisermos, mesmo que depois queremos alterar outra vez, é muito mais fácil fazer esse processo. Não queres cortar? Não, parece-me que não. Consigo viver com ela. Às vezes há tecido a mais nos cantos e vamos tirá-los, ou seja, o carro está a conseguir fazer tudo assim, mas eventualmente poderia não ser assim. Eu penso que o que estava original tinha uma dobra diferente, mas o que mostramos há pouco... O está recuperado, sim. Nós devemos sempre... no fundo, fazer um plano de como é que vamos fazer a coisa antes de fazermos. Ou seja, devemos testar, ou seja, o Carlos teve a testar um bocadinho que se gostava desta maneira. Portanto, sim. Não tiramos aqui os sim, pedidos, já vamos. Mas só para ver como é que já está a ficar. Nota-se logo a diferença. Pronto, o vinho que tinhas falado, não é? Continua aqui. O vinho está normal. Tem que tirar. Sim. É fácil tirar. Eu penso que sim. Eu no outro consegui, portanto... Não, também se podia passar antes. Também... Sim, o outro estava igual, não é? Não, nós podíamos... Isto no fundo foi para mostrar que este tecido é um tecido upcycle, portanto é a reutilidade, não é? Mas obviamente podemos passar o antes do pormos. Aqui não temos aqui tábua de passar a ferro, mas é para se perceber em casa que ele foi reutilizado. Ele depois, quando estiver direito, ele seria aplicado direito, não seria aplicado com esta dobra, mas tem que ser sempre bem puxado. Mas, vou se calhar voltando àquilo que estávamos a dizer há bocadinho, exatamente, nós não queremos, de alguma maneira, a tirar o lugar às lojas de reparação, ou seja, nós promovemos, de alguma maneira, a reparação, nós queremos é que haja mais lojas de reparação. Concordo. Portanto, o que nós queremos, no fundo, é dizer às pessoas, atenção, não deitem fora, isto é recuperável, há coisas que vocês podem fazer, como diziam nos tempos da nossa voz, mas também nos tempos da nossa vez havia... muitas lojas de reparação. Sim, portanto, sim. Há dois níveis. Há um nível da reparação que a pessoa pode fazer em casa e pode aprender connosco, e depois há um nível acima que é de especialista. Não é? Há coisas que, embora nós consigamos fazer, e alguns dos nossos voluntários fazemos, são reparações que são tão longas que não dá para fazer num Repair Café, ou não fazem sentido mesmo. Faz sentido ir a uma loja fazer isso. Portanto, nós, o que nos interessa, de alguma maneira, a Circular Economy ou o Repair Café, é que haja mais lojas de reparação. Sim, vocês é quase não deixar morrer, muitas vezes, até estas áreas. Exatamente. Por exemplo, no tempo dos nossos avós, dos nossos pais e tudo, as coisas era reparar, não é? Tudo, reparava-se tudo. Até às vezes uma pessoa, se rasgasse umas calças, exatamente. Era um remendo e estava feito. E coisas ainda mais estranhas, meias, passejavam meias. Era cozer as meias, não é? Por exemplo, até... Eu que sou de formação, por exemplo, os degraus de pedra partiam-se e fazia-se, cortava-se depois muito bem, fazia-se uma peça igual, punha-se pó de pedra e voltava a pôr. Se eu for ver um palácio antigo, os degraus estão remendados. Isso. Estão remendados e não tem mal nenhum. E vê-se que estão assim. Já se nota muito falhas dentro dessas áreas, um estufador. Há poucos estufadores. De certeza que já quase não... Há poucos estufadores. Há poucos estufadores. É uma coisa, é uma arte que, enfim, as pessoas passaram a comprar os móveis em grandes superfícies, estragam-se, vão embora. Mas há... E já fizemos reparos de café com...
com estufadores. Por exemplo, já fizemos um repair, não, já fizemos vários repairs de café com um serviço, somos oficinas da Câmara Municipal de Lisboa, e eles têm estufadores para as viaturas que eles têm aí nós. E eles tiveram a ensinar as pessoas como estufar. Por simplesmente só estufar. Aliás, é um estufador que eles têm neste momento, curiosamente. Portanto, é uma arte que falta um bocadinho novos, divulgar. Ou seja, é uma inovação dessas áreas. O que é estranho é que são profissões que são bem pagas. Um estufador é bem pago. Hoje em dia, para arranjar um estufador, é na área dos automóveis, quase. É mais fácil arranjar estufar um carro do que estufar um... Sim. Eu consigo um orçamento melhor para me estufarem o carro todo em couro do que me estufarem um sofá. Eu sei que por experiência própria já uma vez fiz um orçamento e posso sofar muito mais caro. E o trabalho há, fazer não é as pessoas depois para estufar. Sim, depois eles estão muito especializados em áreas muito específicas e um estufador para casa, enfim, já é complicado. Exatamente. É uma profissão de futuro. Essas profissões podem ser muito o futuro. É, não, e há muitas coisas que as pessoas deixaram de usar só por, enfim, não sei se é conveniência. Conveniência, tempo, é uma correria. Essas coisas demoram algum tempo, mas também tem alguma satisfação em fazermos isto. As pessoas muitas vezes satisfazem-se com coisas imediatas e isto demora algum tempo. Não tem nada de eletrónico, não tem nada, há uma paz, não é, de fazer isto. Eu penso que até, sim, Carlos, isto é quase terapêutico, não é? Eu lembro-me de ser criança e adorava ver o meu pai arranjar as coisas. Exato. E tudo. Eu também. O meu pai reparava cadeiras, reparava um monte de coisas, embora não fosse essa área dele, mas é uma coisa que ele gostava de fazer. Bom, já está com outro ar. Já está com outro ar, sim. Eu estive aqui a lutar um bocadinho com a tela, porque não estava a ficar da maneira como eu queria. Tentei seguir os passos que tinha visto no outro, mas acho que já está com outro ar. Pelo tempo que eu tenho disponível, acho que não, vai lá. Ainda tens que explicar como é que é. Reparar também um bocadinho aqui a parte do espécie. Sim. Totalmente. Eu vou ajudar para... Eu vou só agora dar aqui mais uns toques, mas neste momento o que eu já fiz foi, eu já dei os agrafos para segurar a tela. Agora vou, se calhar, esticar um bocadinho mais, dar um bocadinho mais de... tensão, não é? Exato. Isto aqui é uma coisa que tem que ser feita a dois, para ficar bem esticada, não é? Vezes, sim, tive aqui a destruir o Rafael, exatamente. E o Rafael não me ajudou. Sim, eu puxava um bocadinho. Aqui com um alicate... Não. Queres que eu puxe aqui? Não, isso não. Eu sei, mas ia pôr aqui algo que... Um alicate, mas... Não, punha aqui qualquer coisa. Um outro bocadinho de tecido para agarrar e puxar, queres? Se fizer com... Com esse pano? Não, deixa estar. É só para fazeres assim. Vê lá onde é que tu queres. Muito bem. Isso. Eu vou utilizar. Este agrafador é bom porque se pode pôr aqui vários tipos de agrafos e depois temos uma regulação de força que nos permite regular a força que queremos utilizar nesta. Pois isso também é necessário, às vezes. Por exemplo, quando falar em madeira, que é muito rijo. Pode ser muito rijo, sim. Convém às vezes colocar aí alguma força. Sim, e por acaso está a resultar... Sim, vou pôr aí no meio também. Está a resultar muito bem, acho eu. Aqui não há problema de pôr em excesso, também não fica à vista e assim fica bem... Sim, Não fica bem, demoramos mais tempo a tirar, não é? Sim, uma coisa que a maior parte das pessoas se calhar não tem noção, mas é que na madeira, ou quando estamos a fazer coisas em madeira, o que interessa é o que está à vista. O que está por trás não interessa, não vê. Sim, ali, ninguém vai ver essa parte. Ninguém vai ver essa embora parte. Embora também se possa fazer aquilo que originalmente estava aqui, seria Era um paninho a tapar isto, a opção do Carlos, não é? É para saber o que é que está por dentro. Nós podemos colocar à antiga fazíamos um pano de linho, que ficaria aqui a esconder esta parte, tipicamente branco, ou um branco, um forrozinho. Sim, e de certeza que vão ver isso em casa nos vossos produtos mais antigos. Muitas vezes eles depois ficam amarelos, não é? Com o tempo. Eles amarelam com o tempo, sim, mas aceita-se. Pois, se calhar estamos aqui a dar alguma curiosidade e a vontade às pessoas de, em casa, olharem para estes materiais de uma forma um bocadinho diferente. Sim, porque geralmente não se vê isto, aquilo que o Carlos estava a dizer, isto geralmente está por dentro, não é? E isto é tão curioso como artesanal, não é? Estava a achar curioso o formato. Isto no fundo são duas molas dos DAS, não é? Sim, aliás, eu não sei se alguma vez abriram se calhar nunca viram um banco, banco de carro, mas isto, eu vejo isto mais em bancos de carros. Portanto, a minha infância também foi passada dentro de uma oficina de automóveis por
de razões diversas. E uma das coisas que eu vi nos carros, tipo nos, naqueles Mercedes dos anos 80, é aquela parte das costas que nós sentamos e que sentimos aquela pressão, o que tem lá são este tipo de molas, sim. Nos sofás de casa, honestamente, eu acredito que possam utilizar este tipo de material, não sei, mas sim, com base nisto tens uma tensão e tens aquela forma. De maneira sim. Curva. E o que eu também acho engraçado, mas isso é o meu gosto pessoal, é realmente ter isto estar à vista. É, para mim, acho que fica giro perceber como é que funciona, sim. Não é? No fundo, até dá uma graça diferente ao. Mas realmente há pessoas que não gostam e gostam da coisa toda fechada. Mas então, também seria, um seria, seria fechado. E aí, ao fechar, se calhar, novamente por uma questão estética, eventualmente, aí sim, a pessoa poderia usar um prego, mesmo que não tivesse visto sim, à sim, vista, sim. Mas quando virava, teria. Desculpa. Ficava à vista fica, o prego. O forro, e ficava este prego que é mais bonito do que ficar depois o. Portanto, para alguém que queira, enfim, ver a peça de todas as maneiras, ela há de estar sempre na posição ao contrário, mas sim, lá está, sim. Podemos sempre trabalhar dessa parte. Muito bem. Vamos então agora, vamos ver aí a parte dos pés. Sim, vamos ver a parte dos pés, sim. Então, fazemos neste ou neste? Não, podemos fazer... É, nós temos aqui o... Aqui temos a situação... Este está pior, sim. Está calma. Pior, podemos mostrar. E neste? Aliás, neste aqui até podem ver a tela que estava cá. Antes, não é? Isto foi a tela antes de tu a tirares, não é? Este está em pior sim, estado. Está em pior estado, sim. O que é que nós vamos fazer agora? Nós temos aqui uns pés que... eu não consigo perceber ao certo se estavam encerados ou se estavam com verniz. Quando temos madeiras com verniz e que queremos recuperar, quando aquela fica um verniz estalado ou amarelo por muito calor, sim, o que sim, se deve sim. utilizar é um produto desta natureza, um restaurador para móveis. Tem, o que ele tem é tem um produto que vai diluir um bocado o verniz e vai eliminar os riscos que existem. Nós já fizemos. Sim, faz uma limpeza? Faz uma limpeza. Sim, faz uma limpeza e alimenta. Alguns são mais nutritivos do que outros. Nós, só para fazer uma experiência, fizemos já aqui um primeiro passo. Já testamos, okay. Já testamos sim. Podemos fazer outra vez. Para aplicar este restaurador, o que nós fazemos é utilizamos lã de aço, que é molhada, e depois é aplicada em movimentos circulares. Sem exercer muita pressão, portanto, não é para não marcar. Para não marcar, mas ela na realidade o que vai fazer é ela vai diluir um bocadinho o verniz que está por cima e vai desaparecer com os riscos que existem, os riscos vão desaparecer. No caso desta que está aqui, nós vamos, em vez de utilizar este restaurador, que já utilizamos aqui, que já utilizamos posso voltar a mostrar, sim. Fazer. Eu posso fazer o resto da perna para saber, e depois nesta aqui já tivemos a aplicar um bocadinho de cera. Há a conjugação dos dois também, há restaurador com cera. Mas isso que ia perguntar, convém, por exemplo, fazer recuperador, recuperar e depois colocar a cera? Este recuperador especificamente não deve ser utilizado com cera. Tem que ter atenção um bocadinho também. Sim, este é até mais para envernizar depois, não é? Este é sim, quanto muito podiam dar um... Mas basicamente, quando utilizam um restaurador, tipicamente não precisam de envernizar nada. Se é preciso envernizar, o processo tem que ser diferente. Nós temos que passar uma lixa. Tirar alguma coisa, uma lixa muito fina, e depois passar novamente um verniz. Que no fundo que é para aderir, não é? Para não tu agora vais mostrar a cera, certo? Sim, a cera. Portanto, este eu passei aqui um bocadinho de restaurador para ver como é que funcionava e agora estou só a passar a cera, esta cera que nós estamos a ver. Dá logo outro ar. Eu acho que se vai notar assim a diferença rapidamente, acho eu. Curiosamente, neste caso, o verniz já estava tão saído, quase que já não tinha verniz, certo? Sim, esta... É o caso, ou seja, há sítios onde nós ainda vemos aqui algum verniz, não, mas é aqui que algumas manchas... É que... As zonas já estão mais danificadas. É isso. Portanto, acho que já se pode ver assim rapidamente a diferença. Eu gosto muito mais de usar cera. A cera é um... Se já conseguimos até, pois, assim à frente, conseguimos
comparar os dois. Logo as diferenças, não é? Sim, conseguimos logo comparar as diferenças. Quase um ano e depois. É verdade. E é uma diferença enorme. Esta cera é uma cera que já tem uma cor. Tem uma cor, sim. Carvalho, não é? Cor de carvalho, sim, que é esta podemos cor. Podemos sempre jogar um bocadinho com isso, não é? Sim. Também, há de várias cores. Há também a cera neutra, não é? Sim. Ou podemos pintar também. Alguém que possa querer dar uma cor também ao banco. É verdade. Pintar. É verdade. E convém tirar tudo. Sim. Aí já é a limpeza total. Total. Sim, e para fazer esta limpeza que estamos aqui a falar, eu diria para utilizar uma listazinha fininha, uhum, só para tirar o maior e depois simplesmente dar a tinta que queremos. Se eu fizesse isso, teria pintado antes de pôr o forro, para ficar tudo completamente bem pintado. É um bocadinho aquilo que o Rafael disse, pensarmos um bocadinho no projeto na totalidade, sim, não é? Todos, sim, os passos, para não estarmos a voltar, sim, atrás. E, sim, sim. Certo, e certo. Eu sou adepto muito da cera, eu gosto muito da cera natural de abelha, com o mínimo de contaminantes que possa existir, porque nutre mais a madeira, dá-lhe muito mais vida e dá um bom cheiro. Eu gosto do cheiro da madeira, pronto, são gostos pessoais. Sim, quem gosta de trabalhar com madeira gosta muito daquele cheiro, né, da madeira, sim. Não sei se tem questões ou alguma coisa. Temos aqui uma questão, por acaso. Se o tecido for couro ou pele sintética, recomenda agrafar, pregar ou colar? Se calhar então é aquilo que está a falar. É assim, para qualquer material convém sempre fazer, digamos, aquela dobra, não é? Uhum. Essa dobra vai sempre aumentar a resistência. O couro artificial, muitas vezes, e o mais habitual, no fundo tem uma tela por trás, não é? Há ali um tecido, não sei se tens aí algum... Não, mas é parecido com isto. Ou seja, portanto, tem uma tela por trás que segura, mas eu recomendo agrafar. Agrafar? Sim. Agora, se for por uma questão de ser bonito, ou seja, aqui por trás seria a mesma coisa, novamente de lado, agrafar ficaria feio e seria... E vocês veem nas cadeiras antigas, aquelas que têm os pontos à volta, que utilizam exatamente estes pregos, as portais são pregadas. Não, mas é exatamente isso. Estes pregos são utilizados. Portanto, o agrafo ou o prego. Não está à vista. Não vai fazer a diferença. Não há um específico por, sim, ser. Ou seja, à vista, optarmos sempre por estes prego mais de cabeça redonda e, uhum, e que vai prender bem. Aqui por baixo, portanto, se não é para ver, qualquer coisa pode ser. Sim. Ainda há pouco escapou-me aqui uma questão, peço desculpa. Nos cadeirões. O método é igual, ou seja, quando estávamos a fazer, aplicar o tecido, uhum, quando, se fosse um cadeirão, imagina, temos aqueles cadeirões, às vezes aqueles cadeirões antigos lá, uhum, em casa, o processo é idêntico? Bem, tem que se desmontar e ver como é que ele está. Exatamente. Sim. E no fundo, repetir. Agora, por exemplo, se mudarmos de couro para tecido, vai ser se calhar um bocadinho diferente, ou seja, a maneira como eles coisas esticam, o couro dá sempre... cede sempre mais e ao longo do, uhum, tempo adapta-se, não é? Que muitas vezes o que vocês fazem é um bocadinho aprendem como é que está feito, não é? Quando estão a desmontar, sim, estão, sim, sempre ali a ver como é que foi, sim, feito para perceber... E se quisermos fazer uma coisa igual, não é? O que acontece com o cadeirão é que vai haver coisas que vão entrar para dentro e vão se juntar duas... Um cadeirão não é feito só com uma peça, este é só feito com uma peça, ou seja, toda a peça de tecido envolve... No cadeirão não, vamos ter, que vamos ter várias peças e depois a união das duas, imagina, sei lá, a parte onde se põe o braço, não é? Essa zona, ao ser revestida, depois vai em encontro à parte onde nos sentamos, não é? Sim. Essa parte vai ter que ser bem vista como, sim, é que é. Eu, pessoalmente, acho que num cadeirão, que é uma peça muito complexa, deve-se olhar para um profissional. É, tudo, sim, falar. Sim. É. E depois depende dos cadeirões. Se há aqui um cadeirão de orelhas, por exemplo, é muito mais complicado. Exatamente. Se for um cadeirão simples. Sim. Eu, pessoalmente, iria a um profissional para ele fazer essa reparação. Sim. Mas honestamente há muitos estufadores em Lisboa, às vezes é difícil encontrá-los porque não estamos atentos, mas eles, sim, existem e existem oficinas de restauro. Eu estou a pensar, por exemplo, na Acto, que é uma oficina de restauro ali. Acto Studio, exatamente. Vai estar connosco amanhã, amanhã de manhã. Vamos ter aqui a Acto Studio também. Sim, eles são uns profissionais muito atentos e são exatamente especializados no restauro. Portanto, é uma boa referência. Portanto, sim, no, amanhã no vou meio... estar aqui, sim, sim, comentar. Não, e as pessoas também podem fazer outra coisa. Também é interessante, como o Carlos fez vários cursos de marcenaria. Foi também fazer um...
tem mesmo o desejo de reparar. Se calhar custou mesmo reparar ou fazer o curso, mais os materiais. Portanto, é um bocadinho também... Sim. Sei que, por exemplo, o Actual Studio, eles têm mesmo workshops e tudo. Exatamente. Para quem tem mais curiosidade e mais interesse. Exatamente. Sim. Para quem tiver mais, também esse interesse, amanhã às 10 é com o Actual Studio. Ou seja, aprende-se um nível um bocadinho mais acima, nesta parte, pelo menos, estávamos a falar de estufagem, que já começa a ser um bocadinho exigente. Sim. Ou seja, há coisas... Amanhã é um bocadinho diferente, mas sim, eles têm um leque assim mais vasto. Exatamente. E é interessante. E é esse gosto também pelo trabalho em madeira. Aquilo sentir o cheiro da madeira, quem gosta, é essas áreas é que dá o brilho. O que eu vos quero mostrar agora, no fundo, é uma peça que... temos duas peças em duas fases diferentes. Pois, está aqui um misto, não é? Está aqui um pequeno misto. Depois temos ali o final. Temos o final, sim, que já está à utilização, eu diria, há 6 meses. E vemos agora já uma grande diferença, acho que... Falta tirar aqui algumas... Sim, depois é de passar com ferro, com vapor, para tirar a dobra. Da maneira como eu fiz, permite-me andar para trás e para a frente, portanto, se eu ver que as coisas não estão... Esticar outra vez. Exatamente, corrigindo. Se eu perceber que tenho que fazer aqui alguma pressão, posso também trabalhar nesse sentido. Está aqui. Peço desculpa, só limpar as mãos para não estragar, para não sujar. Alguma dica que tu achas importante para as pessoas saberem? Eu acho que é importante as pessoas divertirem-se naquilo que estão a fazer. Eu acho que é mais do que isso. Esta atividade dá-nos alguma... liberta-nos um bocado a mente, porque estamos a pensar nos próximos passos. Investiguem, também existem muitas coisas atualmente, muitos vídeos na internet. YouTube, hoje em dia no YouTube é um mundo, não é? E existem estas aplicações do Laura Merlin, por exemplo, que nós estamos agora neste momento a fazer, portanto, existe mais vídeos nesse sentido. Não tenham medo de tentar, tenham sempre a consciência que podem errar. Uhum. Mas errar, tipicamente, dá para voltar para trás. Errar para aprender, não é verdade? Sim. Exatamente. E para mim, acho que aqui o maior brilho mesmo é conseguir fazer isto em família. Conseguir levar a família, estarem juntos a resolver estes pequenos problemas, estes enigmas. E se calhar para uma primeira abordagem, parece um Ripper Café. Sim, até os mais pequenos, criar essa curiosidade, eles também participarem, que acho que para eles o mundo é um bocadinho diferente e aproveitar. Eu tenho um exemplo dos meus filhos, eu tenho 2 filhos, que neste momento, se algum dos colegas tem alguma coisa variada, dizem ou que arranja ou leva ao meu pai que ele arranja. Isto acontece muito, portanto, mas acho que eu, quando era criança também, o meu pai também tinha esta capacidade, portanto, é algo que eu transmito aos meus filhos, não quero que eles percam esta possibilidade, esta capacidade de ir e resolver os problemas por eles próprios e não ficar dependentes. Até para isso, não jogar muito pelo facilitismo, não é? Sim. Conseguir tentar resolver o problema. Certo. Não ser só pelo fácil. Eu dava só uma outra dica, que podem ter o prazer. Era, se a coisa for um bocadinho mais complicada, façam um vídeo do que estão a fazer. Podem sempre voltar para trás para saber como estava. Muitas vezes nestas coisas, esta não é muito complexa, mas às vezes há coisas mais complexas e não sabemos onde é que tiramos as coisas, desmontamos, nem o processo. Hoje em dia qualquer telemóvel filma. Sim. Pomos o telemóvel a filmar. Onde é que estava? Voltar atrás? Ah, era aqui. Eu faço muito pela fotografia. Exatamente. Fotografia sim, do também. Antes e o depois. Sim, mas a parte elétrica, os cabos e tudo, exatamente. Tirar a fotografia para perceber onde é que eles estavam. Essencial, saber as cores, onde é que. As cores. Exatamente. Mas mesmo nesta questão de como é que estava a dobra, o Carlos optou aqui por uma dobra diferente, na maneira da forragem, mas se quiséssemos optar exatamente pela mesma, ou substituir um material pelo mesmo material, ou seja, imaginemos que isto era de cor, substituir por cor, e estas dobras, se calhar, eram mais para cor, porque este mais cor e este é mais próximo de um tecido normal, se calhar um vídeo, ou realmente, como estavas a dizer, umas fotografias, era essencial para, caso haja alguma dúvida, eu acho que isso é muito importante. Sim. Mesmo para comparar como é que está a peça antes, porque o facto de nós estarmos a aplicar o verniz ou qualquer coisa, às tantas entusiasmamos e tratamos das pernas todas, depois já não sabemos como é que estava, não é? Para perceber o que é que realmente resultou desta nossa atividade. Muito bem. Ou até depois os materiais, não é? Sim. Eu acho que para já está feito, para já esta parte. Eu tenho mais trabalho a fazer, mas demonstramos que aqui numa pequena. Vamos pôr isso mesmo. Ou seja, esta aqui já tem as pernas todas. Então aqui temos só a parte de cima do tecido. Iniciámos só aqui numa das pernas, não é? Qual foi uma destas pernas? Esta temos as pernas.
Temos as pernas, esta não aqui, fizemos para nenhum. Final. Resultado final, sim. Esta tinha depois, este no fundo, este no fundo era o que estava pior, agora é o era, segundo, pronto, ficou claro. Sim, sim. É. Portanto, em um espaço de 45 minutos conseguimos fazer algo. Eu confesso que o primeiro que fiz demorei mais tempo, só porque fui experimentando, fui fazendo, fui vendo como é que queria fazer. Isso mesmo. Agora aqui para fechar também alguma sugestão, algo que queiram falar? Não, eu acho que nós já falamos tudo, portanto, falamos dos profissionais. É aparecerem, não é verdade? Sim, é aparecerem. O Repair Café existe para ensinar, nós não queremos substituir ninguém, nós só queremos ensinar. Quando não conseguimos resolver, tentamos endereçar também para um profissional com mais conhecimento. Às vezes não temos materiais e dizemos à pessoa como é que pode fazer, onde é que se pode comprar e depois fazer em casa. Exatamente, é muito importante. No percurso, não é? Exatamente. Às vezes as pessoas, nós podemos não ter ali no momento sei lá, uma cera ou algo que desse jeito, e nós dizemos, olha, vá e compre cera de abelha, por exemplo, não é? Sim. Aplique em casa da maneira que estamos a aplicar esta aqui, mas vai demorar um tempinho, vai secar, pronto, damos trabalho de casa para as pessoas também. Certo, há reparações que vão a meio. Nós explicamos à pessoa, olha, começamos por aqui, o vosso passo é este. Tentem seguir por aqui, caso não tenham sucesso, mandem-nos um e-mail ou telefonem-nos e nós tentamos ajudar. Muito bem. Muito obrigado, Carlos. Muito obrigado, Rafael. Foi um prazer, outra vez, né? Espero que continue aqui a aparecer. Repair Café, eu sou fã, confesso. Certamente vou lá aparecer um dia com a minha família e conviver um bocadinho e aprender. Então. Por isso, muito obrigado por terem vindo. Quanto a si, continua a acompanhar no Facebook e no Instagram, aqui do Ramarão Portugal. Amanhã vamos ter o Acto Studio, também com trabalho aqui em nível de madeira, mais dedicado aos mais novos. A seguir, pode acompanhar a parte lâmpadas LED, ou seja, se tiver dúvidas em sua casa de qual é a lâmpada que quer utilizar ou para que zona, acompanhe. Por isso, muito obrigado, continue desse lado. Até já.